língua na boca. Porque um beijo sem a língua é como colher sem sopa. Porque um beijo sem na língua é como colher sem sopa. Mas não está certa. Muito vagar tinha deu quando fez o gafanhoto. Fez-o de pernas e asa e olhinho de garoto. Fez-o com pernas e asa e olhinhos de garoto. Caminhei de casa, disse adeus a minha mãe. Que do caminhei de casa, disse adeus a minha mãe. E ela me respondeu: meu filho, porta-te bem. Vocês estão aqui nas vossas lidas, não é? Estamos aqui a aprender a fazer uma festa. Aprender a fazer uma festa? Tudo se vai fazer com a ajuda. Nunca fizeram festa do Espírito Santo? É a primeira. É o meu gordo, meu pai, que já morre. Ai, não tem mãe, não tem nada. Oh, vento norte, nordeste, a que faz andar o mar picado. Oh, vento norte-nordeste, que faz andar o mar picado. Faz andar o contramestre no convés enrabiado. Faz andar o contramestre. Não, espera. Este mora na merda, este mora na leal, este mora aqui na torre. Mas o arroz já cozido. Este é um sentado, pega lá para ficar sem tempo. Vai lá outra. Cada vai mexer o seu bocadinho. Dá para jogar para dentro de frente. E a mordoma também vai ter que mexer. Eu tenho que mexer aí. Não. Mas agora se ela sabe. Isso aí, não tem a força, mas sabe isso aí. Olhamos outro. Olhamos um pão de milho assim. Vai para aqui para que eu tenho mais lindo. É, o mordão vai mexer de lá. Mas vai experimentar. Mas já lá sabe. Só um bocado de lixeira, assim, não.
está muito bom. É o melhor que eu vou fazer. Vai. Vai. Está bom, com o quadrinho. Isto é as minhas três irmãs. Esta está no Panamá. Esta está em Portugal. E está na Califórnia. Agora está em São Jorge. Vai lá todas a... Vai lá todas a mexer arroz, não é só arroz. Ah, põe ali a pata, menina. Epá, as mexemos tão fracas que é preciso três. Porque a gente havia chegado, está a ver? Isso quando fosse na fim muito, era preciso sete para virar um ovo. Não, a gente já precisa. É preciso ter uma pá. E agora, metes o dedo e provas ver se está bom. Não é tão bom. Maravilhoso. Coração. Estou muito ofendida com este senhor. Quando descobri que tinha estado na cadeia mais do meu marido. Ah, se ela não sabia que tínhamos estado na cadeia juntos? Não, senhor. Mas não sabia o que fizeram, não? Não sei. Também na cadeia. Quer saber o que fizeram lá? Mas eles se calhar resolveram abrir um buraco nas traseiras para ver se fugiam de lá. À porta do céu, chamar pela minha mãe. Eu fui à porta do céu, chamar pela minha mãe. E um anjo respondeu: espera que ela já venha. E um anjo me respondeu: espera que ela já vem. A senhora vive na América, é? Yeah. Está cá de férias? Yeah. Três semanas. E é daqui do topo? Yeah. Não, sou da Ribeira Seca. Do Salvador. Já tem lá, ficou lá um irmão. A senhora está aqui. E os outros estão todos aqui. Qual é a parte da América? A Mercedes. Está a gostar de cá? Yeah. Viver os meus sogros e vai daqui duas tardes. Então, bom apetite. Ok, thank you. Eu disse obrigada. Eu disse que tenho 59, se calhar há mais de 100. Mas a história já me deu. Quero agradecer a estas senhoras todas que trabalharam toda a semana. Está bem. Eu fui ao fundo do mar, à pedra de mais valor. Eu fui ao fundo do mar, à pedra de mais valor. Escrever com pena dor o nome do meu amor. E eu fui ao fundo do mar, nas asas de uma gaivota. Eu fui ao fundo do mar, nas asas de uma gaivota. Falta mais uma neta, que é filha daquela. Estes são filhos da minha filha. Não.
que agora vai ser a vez do Oscar. Sempre observa.